tô cansado. Mas ó, assim não vale a pena se a alma não é pequena, galera. Olha que lugarzinho gostoso. Pois é, em primeiro lugar, um beijo bem gostoso pra todo mundo, um abraço. Se você é a primeira vez, tá navegando aí no YouTube, partiu com a aventura, com a aventura mesmo. Lugar divino. Um lugar muito gostoso mesmo, galera. Ó, cachoeira top. Não tem ninguém aqui, tô sozinho, tô cravado na Serra do Mar, galera. Tô cravado na Serra do Mar mesmo. É um lugarzinho muito gostoso, muito bonito. Estou muito feliz mesmo em postar uma coisinha dessa. Venha fazer um bem tremendo nos olhos, no meu coração, na minha alma. Nossa, vai fazer um bem também para você, ó. Olha que lugar. Ó, é lindo, ó. Não tem tamanho, estou subindo. É muito fã, mas é muito gostoso. Pois é, vai lá, moça, vem fazer parte da minha família. Se inscreve, você que gosta de uma aventura que venha fazer um bem tremendo pra você, então tá junto, tá no lugar certo, partiu a aventura, tá no lugar certo, vamos fugir, moçada, tô feliz pra caramba, ok? Vamos lá, gente, é um lugarzinho muito gostoso mesmo. Olha aqui, vou escalar essa madeira aqui, subindo aqui pra lá, ó, muito longe, até lá, aquela, é até essa cachoeira aqui, já. Vou tentar chegar essa cachoeira, ok? Vamos lá, todo mundo, vamos lá. Estou escalando aqui. Ó. Não pode cair aqui. Só isso, eu não penhasco. Tá vendo? Ó, galerinha. Ó, onde eu tô. Ó. Por baixo de mim, ó. Filmando por baixo de mim. Ó, o meu pé onde tá. Tô subindo. Voltando. Vamos lá. Olha, eu consegui. É um barulho de água tremendo aqui. Isso. Eu tenho que ir para aquele lado ali, velho. Tô me aproximando. Não consigo explicar para vocês a sensação de você estar aqui no lugar desse. Só mostrando, gente. É difícil ter palavras corretas para a gente expor para vocês, gente, falar para vocês. Meu vocabulário já é curto. A minha língua fica meia presa. Hoje minha língua não tá solta, galera. Minha língua está presa e o vocabulário da gente aqui para se expressar fica muito curto. Olha aqui, fica muito curto mesmo. Só apreciar essa beleza natural, galera, que Deus nos deu. Vamos lá, todo mundo. Olha a força da água aqui, ó. Ó. Lindo. Meu Deus do céu, que lindo. Fale se o seu vocabulário não fica curto, você observando isso. Olha.
Aí, moçada, o vídeo de hoje foi isso aqui. Espero que gostem, descendo aqui as escadas para ir embora. Foi um lugar muito bacana mesmo. Me realizei hoje. Me realizei mesmo. Uma coisa muito gostosa. Estou muito suado, cansado. Mas deu tudo certo. Tudo certo assim para mim. Eu acho que correu tudo bem. Ó. Já foram embora um casal. Agora já tá tarde. O pessoal está começando a chegar. Ok? Mas espero que gostem disso. Vamos embora pra casa. Partiu a aventura em casa. Fome e tudo mais. E um banho bem gostoso. Agora que eu nadei aqui. Quase tudo. Olha, gente, eu vou descer na escada. Eu vou ligar pra vocês aqui. Pra ir embora. No máximo, pra ir embora.